Gisele Bündchen feeling hurt and upset after the roast of Tom Brady. Karate class today, and she's still a white belt. She's still a white belt. A source tells ET the model found some of the jokes to be distasteful and disrespectful. I think the phrase you use is death of a dream. Yeah. How are you? Well, when you say... Sorry, guys. I didn't know... Can I have a little moment? Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente vai fazer nesse dominguinho pra galera? Hoje a gente vai falar sobre o divórcio tóxico entre a Gisele Bündchen e o Tom Brady. Todo mundo achava que a Gisele e o Giselo, a.k.a. Tom Brady, iriam ser aqueles casais de Hollywood que realmente desafiarem o teste do divórcio, o teste do tempo. Eles já estavam juntos há 15 anos. Só que assim, gente, apesar da gente, a princípio, gostar muito deles, eles eram um casal muito lindo, têm filhos, lá, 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 lá. Já tava rolando a boca pequena, já tinha alguns anos. Anos, inclusive, de que algo poderia estar ali logo na esquina, e esse algo logo na esquina poderia ser um divórcio. Mas a galera desconversava até que no final de 2022 veio aí a confirmação de que eles estariam se divorciando. Só que assim, gente, muitos casais se divorciam, mas em prol dos filhos mantêm uma convivência civilizada. Dá pra ver que nesse divórcio, tudo de convivência civilizada, de vamos nos doar pra esse pós-relacionamento dar certo em prol das nossas crianças, tá vindo a Gisele. Tudo que o Tom Brady tem se mostrado, realmente, tipo assim, você quer saber como que seu parceiro era, divorcia ou termine com ele, porque a pessoa realmente mostra quem ela verdadeiramente é, porque é muito linda amar quando tá todo mundo tudo bem feliz, entendeu? Mas o Tom Brady tem se mostrado uma pessoa que tá lidando pessimamente com toda essa situação do divórcio, desrespeitoso, e a gente vai contar tudo pra vocês, a timeline desse divórcio tóxico, que poderia ter sido um divórcio amigável, mas não tá acontecendo isso, e a Gisele tá passando por um dos momentos mais difíceis da vida dela. Inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar mais pessoas. E vai seguir a gente também nas redes sociais, gente. A gente tem Instagrams pessoais, temos Twitter, pra vocês ficarem sempre ali por dentro do que tá acontecendo na cultura pop. Se você fica só aqui, você perde muita coisa. Nós somos as suas garçonetes da fofoca, suas melhores amigas aqui no YouTube, pra você se inteirar do mundo famoso. Então, por favor, vai seguir em tudo, gente. A nossa Gisele Bündchen é a última Uber model do mundo. Ela é gaúcha, nasceu no Rio Grande do Sul em 1980. E ela começou a sua carreira como modelo ainda na adolescência, quando ela foi descoberta e ela foi crescendo. E nos anos 2000 ela se tornou uma angel da Victoria's Secret. Ela teve muito sucesso mundial. Ela estampou as capas das revistas mais famosas do mundo, como a Vogue, Harper's Bazaar, a Elle. Trabalhou com os maiores designers do mundo, com as maiores casas de moda do mundo. E ela também é muito ativista. Ela sempre trabalhou muito pelas mudanças climáticas, pelo meio ambiente, sabe? Pra gente poder pensar na sustentabilidade. E durante seu prime, ela foi a modelo mais bem paga do mundo. Agora, quem que é o ex-marido, Giselo? Gente, ele tem um nome gigantesco, tá? O nome dele é Thomas Edward Patrick Brady Jr. Ele nasceu em agosto de 77 e ele é basicamente o maior jogador de futebol americano do mundo. É. Ele tem 7 Super Bowls. 7. Ele tem 7 anéis do Super Bowl, basicamente tornando ele o atleta mais bem sucedido do seu nicho da história. Não tem ninguém que já ganhou, tipo, o seu maior campeonato do seu nicho 7 vezes. Então, assim, ele é um dos atletas mais condecorados da história. Exato, ele começou a sua carreira ali no New England Patriots. Ele ganhou 6 Super Bowls pra eles e em 2021 ele mudou para o Tampa Bay Buccaneers, onde ele ganhou mais um anel. Ele levou mais um anel pra casa. E isso sempre foi o maior problema entre ele e a Gisele, mas a gente vai voltar. Tá, como que eles se conheceram? Eles se conheceram em 2006 em um blind date, tá, gente? Eles foram apresentados por amigo em comum. Ela tava aí procurando um relacionamento. Seu último relacionamento público tinha sido com o Leonardo DiCaprio. Mas ela não tava tendo muita sorte. Ela tava indo só em dates horríveis. Inclusive, ela não tava muito afim de ir no date com o Tom. Mas chegando lá, ela falou que se apaixonou pelos olhos gentis dele. Foi amor à primeira vista. But you know, when I saw those kind eyes, I literally fall in love like right away. I was like, what? I mean, he was just so, you know, how sweet he is. Oh, I'm in love with him too. E logo que eles começaram a se relacionar, houve aí um problema. E o problema se chamava o ex-relacionamento dele com a Michelle Moynihan, que fez aí a Natasha em Sex and the City. O que aconteceu foi que 2 anos antes do Tom Brady travar um relacionamento com a Gisele, ele começou a se relacionar com a Michelle, namoraram durante 2 anos, e assim que eles terminaram, ele logo emendou um relacionamento no outro. Então ele começou a namorar a Gisele. Só que poucos meses depois desse relacionamento começar, a Michelle apareceu grávida de um filho do Tom. E aí foi toda a situação. Ele tinha acabado de começar a namorar, tinha tipo assim, 3 meses, e a Michelle pareceria grávida de 3 meses do Tom. Então foi um momento que eles tiveram que resolver entre família, porque nasceria uma criança dali. E é muito louco, porque se você for fazer as contas, tipo, a Michelle descobriu a gravidez ali naqueles primeiros trimestres, e ele já tava com a Gisele, já tinha assim, 1 mês, um pouquinho, então ele começou a namorar ela realmente logo depois que ele terminou com a Michelle, que eu acho já, sabe,
A Gisele não fez nada de errado. Ela tava indo num blind date com um homem que tava se dizendo solteiro. Só que é tenso que ele, tipo assim, não esperou nenhum cadáver esfriar, né? Não. Já foi partir pra outra. Ah, quero outra supermodelo agora pra namorar. Quero outra mulher pra namorar, sabe? Então já dá pra ver que ele é um cara que... Ele, sei lá. Eu tenho opiniões. Eu penso pensamentos sobre pessoas que não conseguem ficar um mês solteiro. Mas eu vou guardar pra mim. Não tô falando de você que conheceu o amor de sua vida aí circunstancialmente. Emendou meu namoro. Tô falando aqui de pessoas que sempre fazem isso. Constantemente não conseguem ficar longos períodos de tempo sem estar com alguém. Tipo, não consegue ficar pelo menos um ano solteiro. Eu penso pensamentos, mas eu vou guardar pra mim. E tinha até rumores na época que tinham atritos entre a Michelle e a Gisele. Toda a situação foi muito complicada. Mas hoje em dia tá tudo certo, tá tudo bem. O Jack, inclusive, que é o filho da Michelle com o Tom, é super parte da família, é parte integral da família, inclusive. Ela é uma mãezona, uma segunda mãe, né? Uma mãe drasta maravilhosa pro Jack. Desde sempre ela tratou o Jack como se fosse um filho mesmo. E eu tenho certeza que o Jack tem a Gisele como mãe também. Obviamente, depois o relacionamento com o Tom, ela sustentou. Eles estavam muito apaixonados, se casaram ali. E 2 anos depois que o Jack nasceu, ela engravidou do Benji, né? O primeiro filho dela com o Tom Brady, o Benjamin. E aí ela virou mãe, porque ela... Até ela disse que cuidar do Jack trouxe mais ainda a vontade dela ser mãe também. E aí logo depois eles tiveram a Vivian e hoje eles têm lá, né, os 3 filhos e eles criam uma blended family, como eles chamam nos Estados Unidos, de famílias que têm, assim, filhos de outros casamentos, mas todo mundo vive em harmonia. Maravilhoso! Parece que nada poderia estragar esses dois, até porque, tipo, a Gisele, toda vez que ela falava do Tom, era sempre com muito carinho, porque ele sempre mostrava, tipo, que ele era muito apaixonado por ela. Quando ela desfilou aqui nas Olimpíadas, ele fez toda uma homenagem, ela chorou. Words can't describe how proud I was to watch you represent your country. Oh, I love you. Makes me emotional. Let's not talk about that. Tom Brady. He's so sweet. He's my husband, of course. He needs to, you know. But if your husband doesn't love you, who will, right? Parecia que tava tudo bem, parecia que eles viviam realmente um conto de fadas, que era tipo assim, a supermodelo e o super jogador de futebol, tem a família maravilhosa juntos e são casados há 15 anos. É um clipe da Taylor Swift na vida real, sabe? Exatamente. Parecia que tipo, nada poderia encostar neles, porque eles estavam sempre em eventos, tinha uma família linda. Só que aí voltamos pro maior problema do casamento deles, que é a carreira do Tom Brady. O que acontecia, gente, é que assim, quando eles tiveram filhos, a Gisele até chegou a se afastar das passarelas pra poder se dedicar mais à família, se dedicar mais aos filhos, ser uma mãe mais presente, poder estar ali com as crianças. Abdicou de tudo, dos bens dela, não sei o que, pra ir morar em Boston, pra ir morar realmente em Massachusetts, que é onde os Patriots jogam. Pelo Tom, pela família deles, na verdade. Exato, e ele continuou tendo uma carreira extremamente bem sucedida durante todos os anos. E aí, como a gente falou pra vocês, em 2021, ele saiu do Patriots e ele foi pro Tampa Bay Buccaneers, onde ele ganhou mais um Super Bowl com esse time. Só que tinha ali um acordo tácito, gente, entre eles. Tipo assim, quando você chegar, estiver chegando perto ali dos seus 40 anos, vamos parar? Porque é um esporte de futebol americano, vocês veem, tipo assim, é um bando de marmanjos correndo pra cima um do outro e dando peitado no outro, cabeçada, pulando em cima do outro, né? Cabeçada. Então é um esporte de muito contato físico e que pode acarretar diversos problemas de saúde a longo prazo. Então, quando você tá chegando ali perto dos 40 anos, o legal é dar uma parada. É interessante. Quando você tem filhos, né? Tipo assim. Todos os grandes atletas, depois dos 35 anos, é a idade que eles vão começando, assim, sua grande maioria, não sei se eles sejam lesionados de uma forma muito grave, mas novos, onde eles param, entendeu? É normal. É ainda mais futebol americano, que a gente falou, um contato muito forte. Só que o Tom Brady até chegou a anunciar uma aposentadoria ali no início de 2022, só que pouco tempo depois voltou atrás, falou, não vou aposentar não, eu vou voltar a jogar sim. Ainda tem mais uma temporada em mim. Tampa Bay Buccaneers, bora pra ganhar mais um Super Bowl. E aí isso não caiu legal com a Gisele, não é, foi uma coisa... Cara, eu abdiquei da minha carreira, eu não tô jogando na sua cara, eu fiz isso pela minha família, mas eu fiz tudo, a gente tinha esse acordo. Você quer provar o quê pra quem? Que vaidade é essa? Você já tem 7 anéis, cara. As pessoas vão ter que fazer muito pra conseguir bater esse recorde seu. Isso aqui é o quê? Você tá entendendo? Então, assim, ele não sei o quê. Então, assim, é muito foda. A Gisele não aguentou relacionamento em 2022, no final do ano, eles anunciariam o divórcio. O que ela retratou como algo que ela nunca esperava, porque os pais dela foram casados por 50 anos e que ela não via isso pra família dela. Ela queria ter continuado. Ela encarou isso como a morte de um sonho. But in late 2022, after much public speculation about the status of their relationship, the couple announced that they were divorcing. After more than a decade of marriage. So many people who adore you and just want to know this season of your life. You didn't think that the marriage would end. No one goes into a marriage thinking it's going to end, but it does. And it's heartbreaking, you know? They say, could you change something in your life? I wouldn't change
absolutely anything. Not even getting divorced. I mean, it's not what I dreamed of and what I hoped for. You know, my parents have been married for 50 years and, yeah. and I really wanted that to happen. But I think you have to accept, you know, sometimes that the way you are in your 20s, it's, you know, sometimes you grow together, sometimes you grow apart. Na época, eles deram declarações públicas muito amigáveis, muito cordiais, dizendo que eles iriam se manter privados, que as pessoas respeitassem a privacidade da família e que eles iriam criar os filhos da melhor maneira possível e juntos. E tudo tava parecendo realmente muito amigável mesmo. A Gisele chegou a mudar pra mais perto, pras crianças poderem conviver sempre, estar sempre perto do pai. Parecia pra gente que tava olhando de fora que tava tudo certo. É, nenhum divórcio é incrível, tá, gente? Mas eles estavam parecendo cordiais o suficiente pra fazer dessa situação horrível a mais tranquila possível. Só que não é muito bem isso que tá acontecendo, porque a gente tem que lembrar os últimos 3 anos da Gisele Bündchen, tipo, não tem muitos anos, ela ainda era casada com o Tom, 5, 6, 7 anos atrás, ela escreveu um livro onde ela falou muito da saúde mental dela. Ela já, inclusive, teve episódios tão absurdos e fortes de ansiedade e depressão que ela já contemplou o pior. Her crippling anxiety attacks would lead to one of the most challenging moments in Gisele's life. The moment she considered jumping off the 9th floor of her New York City apartment building. Sorry. Mm-hmm. Sorry. God. That moment when I was standing there and I had this thought, like, my life, like, living like this was very hard because I was trapped and I couldn't breathe and even outside of my own balcony. So I feel that I wanted to share that to show others that I'm going to similar experience that there is the light at the end of the tunnel. E ela sempre foi muito aberta quanto à saúde mental dela, porque ela simplesmente foi exposta a um mundo onde as pessoas avaliavam o corpo dela, quem ela era, como ela era, desde que ela era muito nova, sendo a maior modelo do mundo, da história. E ela já passou por muitos episódios, e aí agora ela tava em um outro relacionamento com um homem que era muito famoso, muito publicizado, ela abdicou de tudo pra viver essa vida mesmo de WAG, né, de wives and girlfriends, dos caras que jogam futebol, mesmo ela sendo a WAG mais famosa da história, entendeu? Não tem nenhuma WAG, agora até no Switch, talvez. Não tem outra WAG tão famosa quanto ela na história, entendeu? Então, assim, era tudo mulher anônima e ela, então, era ela também em cima do negócio, era sempre ela. E aí ela tava passando por esse episódio e ela, obviamente, já sempre foi uma pessoa que falou muito abertamente da saúde mental. E os últimos 3 anos ela passou pelo quê? Pelo divórcio, pela, literalmente, a morte de um sonho, como ela descreve o divórcio dela com o Tom. Ela perdeu a mãe agora nesse último ano, no finalzinho do ano, que, tipo assim, gente, perder a mãe é algo que... O pior golpe que um ser humano pode passar. Eu acho que você perde toda a sua identidade. Todo seu esteio, todo... É, perder um pai ou uma mãe é uma coisa que muda a gente pra sempre, assim. Não, não tem nada que se compare, sabe? Agora ela tá vendo, tipo, o ex-marido, né? No caso, o pai dos filhos, ter nenhuma compaixão por esse momento, nenhuma consideração, até porque, como a gente sabe, ela é gaúcha, o Rio Grande do Sul tá passando por várias coisas, familiares e conhecidos dela sofreram perdas com as tragédias que estão acontecendo no Sul. E o que, que o Tom Brady escolheu fazer logo nesse momento? Ele resolveu participar de um especial da Netflix pra galera fazer piadas com ele. Basicamente o nome disso é Roast, gente, que quando eles pegam vários comediantes e celebridades pra poder debochar e fazer piadas com uma celebridade, uma pessoa específica. E a Netflix fez esse especial com o Tom Brady e chamou vários comediantes e pessoas pra poderem falar e fazer piadas ridicularizando ali o Tom Brady. É normal, Roast, não. Gente, é como se fosse tipo assim, queimar alguém em praça pública com piadas é algo super comum. Tem um canal, inclusive, Comedy Central, que tinha o Roast anuais. Quem se lembra do roast emblemático do Justin Bieber, onde um bando de adulto barbado começou a fazer um tanto de piada com um moleque de 20 anos? Mas Matizas, por que a galera topa isso? Por dinheiro, gente. Obviamente que eles são muito bem pagos pra estarem ali e serem feitos de chacota. É, o Tom Brady, inclusive, era o produtor executivo desse especial da Netflix, que foi veiculado ao vivo e teve mais de 15 milhões de espectadores. Roasts lá nos Estados Unidos são muito populares. Foi apresentado pelo Kevin Hart. Obviamente que assim que ele aceitou esse roast, ele se tornou produtor executivo e sabia que ia levar uma bolada gorda pra casa. Ele sabia também que, tipo assim, gente, quando você vai atacar uma pessoa no roast, você vai atacar a pessoa pelo que ela é, pelo que ela faz e pela vida pessoal dela. Atacar o homem mais condecorado de um esporte fica meio difícil tentar ridicularizar, porque não tem o que ridicularizar numa pessoa que é extremamente bem sucedida na profissão. Agora ele tem uma ex-esposa, que ele ficou 15 anos casado, que é muito famosa, se não mais que ele. Então é um prato cheio. É que agora estão tendo suspeitas também, rumores de que ela está em um outro relacionamento com um instrutor de jiu-jitsu. E obviamente que as pessoas usariam a vida pessoal do Tom Brady como a principal fonte de chacota nesse especial. E várias piadas de extremo mau gosto foram feitas quanto a isso. Gisele, she f***ed that karate man. Gisele said, you retire or we're done. When you got a chance to go 8 and 9 and all it will cost you is your wife and your kids.
You gotta do what the f*** you gotta do. The only thing dumber than you saying yes to this roast was when you said, hey babe, you should try jiu-jitsu. I think that was... That's gotta suck. You have 7 rings. Well, 8 now that Giselle gave hers back, but... He's Spanish, right? Oh, you don't even know. Então o roast que deveria ser tipo roasting Tom Brady, a chacota do Tom Brady virou roasting Gisele e seus filhos. Exatamente. Então assim, depois que o especial acabou, obviamente foi engraçado, muita gente riu das piadinhas e tal, mas quem não gostou nada foram os filhos do Tom, que já tem uma certa idade, eles já são tipo assim pré-adolescentes e tal. E a Gisele Bündchen, que falou assim, que foi super de mau tom, que foi ridículo. E assim, obviamente ele foi extremamente criticado, porque ele não é nenhum coitadinho, ele é um homem mais poderoso da história do futebol americano, um dos atletas mais bem pagos da história, que é um homem de quase 50 anos, que deveria ser mais consciente das escolhas dele, que foi um fucking produtor executivo dessa série. Aí ele fez toda uma entrevista falando assim, olha, eu gostei quando as piadas foram sobre mim, eu achei muito engraçado, mas eu não faria de novo, porque eu magoei os meus filhos. You know, like I said, I loved when the jokes were about me. I thought they were so fun. I didn't like the way that it affected my kids. So it's the hardest part about like the bittersweet aspect of when you do something that you think is one way and then all of a sudden you realize I wouldn't do that again because of the way that affected actually the people that I care about the most in the world. Ah, pelo amor de Deus, eu não tinha pensado que iam fazer piada com seus filhos, não, Tom Brady. Você jura, Giselo? Da mesma forma que ele não pensou muito bem quando ele deixou uma certa babá usar anéis dele. Explica essa história, Isadora. O que aconteceu foi, gente, que todo mundo sabe que o Tom Brady jogou durante a maior parte da sua carreira no Patriots, que é um time de Boston. E quem é de Boston, publicamente conhecido por ser de Boston, é o Ben Affleck, o ator Ben Affleck. E eles são muito próximos, eles são muito amigos, e eles estavam fazendo uma viagenzinha juntos na época em que o Ben Affleck era casado com a Jennifer Garner. O que aconteceu ali foi o seguinte, eles estavam viajando juntos, sem os seus filhos, sem suas esposas, e no jatinho que eles estavam, tinham vários convidados, e um desses era a babá dos filhos do Ben Affleck. O interessante é que a babá dos filhos do Ben Affleck tava, mas os filhos do Ben Affleck não estavam. Então o que a babá tava fazendo ali? Experimentando os anéis do Super Bowl do Tom Brady. Porque pra quem não sabe, gente, a final da NFL, do Campeonato de Futebol Americano, é a Super Bowl. Você ganhando, eu acho muito legal, inclusive, dos americanos, que eles não dão só troféus, eles dão anéis muito caros, de brilhante, pros times vencedores. Então, obviamente, o Tom Brady tem 7 anéis. E a gata estava com todos os anéis do Tom Brady na mão. O time de PR, né, de relações públicas do Tom Brady e da Gisele também tentou abafar de todas as formas, tanto que tem muita gente que nem lembra desse escândalo, até porque não tem nada confirmado se de fato rolou alguma coisa imprópria. Imprópria rolou, mas o que que rolou? Até onde, né? Se houve uma ferna, né? Mas de toda forma, 10 dias depois dessa viagem, Ben Affleck e Jennifer Garner anunciariam o divórcio. Engraçado, interessante, né, eu acho. E então, assim, a Gisele já tava aguentando muita pica calada no cu dela. Já tinha muitos anos, tá, gente? E quando a gente olha pros últimos anos que ela passou, desde saúde mental, a perda da mãe, a tragédia no sul, tudo que tá acontecendo, o divórcio, agora tendo que cuidar dos filhos também. Ela ainda passou por um momento, gente, juro, um filme de terror. Todo mundo sabe que ela tá extremamente fragilizada e os paparazzis não saem da cola dela por exatamente esse motivo, porque são abutres. E aí ela liga pra um policial, porque tem, obviamente, um paparazzi, tipo, de stalker dela durante horas e horas que ela tava no carro por Los Angeles. O policial, ao invés de ajudá-la, fala, não tem nada que a gente possa fazer pela senhora. Ela começa a ficar desesperada, porque ela fala, cara, tem um cara, literalmente um desconhecido, me perseguindo. Pessoas já foram mortas por causa disso, tipo, a Lady Di e tal. Vocês estão falando pra mim que não tem nada que vocês possam fazer por mim? E ele não. Ela chora incontrolavelmente, porque essa mulher claramente tá num estágio mental extremamente frágil. E o pior de tudo é que não só isso, ele filma, né? Ele decide filmar. É, o policial que... Sabe aquele policial da força que deveria, tipo assim, cuidar de nós, cidadãos? Que deveria ajudar ela e atender ao chamado dela? Tava não, filmando. Se comportou como um paparazzo também. E vendeu um vídeo, comercializou um vídeo. What do you need? Why are you crying? Oh, I'm so tired. Everywhere I go, I have this guy after me. Nothing protects me. I can't prevent them from doing their job, which is to take pictures. Então assim, ele filmou uma pessoa tendo um ataque de nervos. Um breakdown, um mental breakdown. Gente, juro, olha, eu tenho pena da... Sério, porque a Gisele é tipo um tesouro nacional. Ela não é só a maior modelo da história. Ela é uma pessoa que, tipo assim, divulga o Brasil, causas maravilhosas e representa a gente lá fora de uma forma brilhante. Ela é o maior tesouro que a gente já exportou desse Brasil, que tem uma carreira muito longeva, principalmente nos Estados Unidos, que a gente já teve na história. Ela é maravilhosa, amada por todos. Inclusive, mesmo o Tom Brady sendo muito querido lá nos Estados Unidos pela história que ele tem no futebol americano, todos os americanos ficaram do lado da Gisele nesse divórcio. Ela é amada amplamente pelo mundo inteiro pra passar por isso agora, nas mãos de pessoas que deveriam defendê-la, tanto, tipo assim, politicamente, quanto o ex-marido dela. Ele é pai dos filhos da Gisele, ele é a mãe dos filhos dele, o cara tá nem aí, ele fez um roast, sendo que ele não precisa,
ele é muito rico. E eu não consigo entender como ele se predisporia a expor a mulher e os filhos desse jeito. Ela é a mãe dos filhos dele. Ela é a família dele. Ela vai ser sempre família dele. Mesmo ela não sendo mais esposa, ela vai ser pra sempre família dele. Ele não teve o mínimo de consideração. Olha, muito triste, gente. Olha, o que vocês acham sobre isso tudo? A gente só pode emanar forças pra Gisele, porque ela merece, ela é maravilhosa. Ela é, tipo assim, sério, a maior brasileira que já cresceu e nasceu nesse mundão. Ela não merece o que tá acontecendo com ela. E a gente deseja que ela seja muito feliz e encontre forças nos filhinhos dela. Siga a gente nas redes sociais e tudo. Sempre pede aqui quais são os próximos vídeos que a gente faz pra você. Um beijo. Tchau.